Deixa eu botar o Patrick aqui. Patrick que tá na viagem do cogumelo, hein? Fala, tio Chico. E aí, Lidão? Eu queria deixar claro que eu ainda não tomei o chá de cogumelo. A água tá fervendo lá no bule, daqui a pouco eu tomar. Eu te adoro, velho. E só queria reformar uma pergunta em questão só de, queria dizer, muito na bom. Categoria naked. Será que daqui 12 meses, se a Bajaj tomar alguma medida de muito diminuir bom. Um pouco mais o preço da sua Dominar 400, ela pode abocanhar o mercado da asa de frango com a CB300F e levar junto na sua mordida um pouco do mercado da FZ25 da Picola Chuchu? E só para complementar agora, será que amanhã vai haver alguma reunião extraordinária dos engenheiros da Picola Chuchu para desenvolver uma nova moto? Ou será que eles vão bater um fio lá no Japão e vão pedir que tragam a MT25? Eu acho mais provável ter uma reunião amanhã com os designers para desenvolver uma moto nova a partir de agora. Patrick, seu lindo, um beijo, velho, valeu. Seguinte, acho que a Dominar, ela no mercado de São Paulo, ela vai competir legal com a CB300F e a FZ25, mas no mercado de São Paulo, porque até agora a Tabajaj não decidiu expandir, e a gente tem a perspectiva aí de mais 4 concessionários, Brasília, Rio de Janeiro, Florianópolis e Belo Horizonte, mas isso não é tudo, né? Tem que expandir mais para poder brigar mais. Então, no mercado de São Paulo, a gente sabe que a briga vai ser boa. Em relação à reunião do dia 17, né? Porque hoje o anúncio foi feito no dia 16, no day after, né? Como é que vai ser o day after lá na Yamaha Brasil? Com certeza teremos algum tipo de reunião referente ao comercial. Não a designer ou a parte de engenharia, desenvolvimento de novo produto. Não, porque geralmente essas empresas elas já têm um desenvolvimento lá atrás. Então, se a Yamaha realmente ela se posicionou, ela já tem um projeto em andamento. Tá? Ou pronto, que está guardado as 7 chaves. Como a Honda já tinha com a CB300F. Esse projeto, de acordo com, acho que é o Pocatello, ou foi o tiozinho de nome italiano que me segue, um dos dois aí, falou que já estava há 3 anos em desenvolvimento. Isso às 7 chaves. E a gente nem imaginava. E eles já estavam lá desenvolvendo a CB300F para o mercado brasileiro e o mercado indiano. Então, nada é feito assim, às pressas. Tomando como base a reação de um lançamento do concorrente. Não. Geralmente, empresas do porte da Yamaha, e é o que eu tô. Em tese, tá? Realmente, em tese, empresas do porte da Yamaha já imaginam a vida útil de um projeto e sabe que o concorrente ele vai desenvolver um projeto. Eles têm esse tipo de planejamento. Então, se eles tiverem, como eu falei, eles precisam responder agora, em 2023. Não em 2025 ou 2024. E um projeto de uma moto nova demora anos, e não meses. São anos. Então, não adianta chegar, chama os engenheiros aí, bora responder. Não, já tá sendo... Já está em desenvolvimento, já acabou o desenvolvimento e já vai ser lançado. Então, se já está pronto, eles têm que já lançar. Se não está pronto, eles têm que finalizar. Eu digo a Yamaha. Se a Yamaha tem um projeto pronto, eles têm que lançar. Se eles já têm um projeto em andamento, eles têm que finalizar. É isso ou nada. É tudo ou nada no mercado. Mas com certeza, se eles ficarem letárgicos como eles são, eles vão perder o mercado de 2023. E talvez o de 2024. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.